salgadinho da mão. Pelas ondas da Ucrânia passa nossa cantoria, sempre trazendo alegria pra quem de cantiga é fã. Essa caminhada grande que me serve de gincana, unindo a caravana que está sempre do meu lado, que quer um boi amarrado no pé da cajarana, me amarre o boi no pé da cajarana. Perdi minha mocidade pelo campo do sertão, amansando o burro bravo, traquejando o barbatão, arriscando minha vida pra me enfrentar o patrão. Participei de corridas, apartação e touradas, no tempo das grandes soltas, nas catingas cerradas, quando somente vaqueiros corriam nas vaquejadas. Vaquejada hoje em dia é festa de potentados, é esporte da elite, prefeitos e deputados, que exibem seus milhões em cavalos importados. Pra
pra gente não veio o fim das corridas de Mourão. Pedimos aos fazendeiros e políticos da nação que deixem em paz os vaqueiros, pastores do meu sertão. Hoje com muita tristeza eu assisto essa corrida, com políticos e doutores, tanta carreira perdida desses vaqueiros dos dólares nas vaquejadas da vida. Com políticos e doutores, tanta carreira perdida desses vaqueiros dos dólares nas vaquejadas da vida. Ei, boi, ei lá, ei, boi, ei. Vaquejada da vida é uma homenagem que a gente faz a esses cabras corredores aí, esses doutores, essas filhas de papai, que sai montada no cavalo exibindo a garupona dela. Tem mais garupa do que o cavalo, né, rapaz? E o povão bate palma. E os verdadeiros vaqueiros, cadê chance de correr nas vaquejadas? Não tem grana pra pagar ingresso, né? Aí fica difícil, né, poeta? É, rapaz, e a gente tem que acordar isso de vez em quando, né? Temos que levantar essa... E essa aí, bola. Nono, o senhor voltou? Bem, eu creio que agora o pessoal tá com som aqui pela live, viu? Qualquer coisa o pessoal pode reclamar, porque a gente tá tendo um probleminha técnico. Pode ser que de vez em quando o som suma, depois aparece novamente. Com a gente aqui, a Margarida Pontes. Olá, Margarida, um cheiro a você, nega. João de Deus Santos, boa noite, poeta Sebastião Marinho. Um grande abraço para você, João de Deus, de Itapetim, Pernambuco. É isso aí, lá do Alto Pajeú, né, rapaz? Obrigado, João de Deus. Francisco Neto, ele colocou aqui a Casa do Sol Nascente. Não sei a que se refere, mas obrigado aí, viu? Olá, Francisco Neto. Francisco Neto. Zé Belarmino, lindo demais, parabéns, poeta. Então o som tá chegando, o pessoal já tá aqui. É, então ouvindo. Tá começando, né? Isso, o pessoal tá chegando. Valeu. Pedimos desculpas mais uma vez ao pessoal que tá pela live no Facebook, que vira e mexe, tá acontecendo um probleminha técnico e o som tá desaparecendo. Gente, eu tenho que fazer uma pergunta, né? O Nono Medeiros voltou, né? A gente começou agora e tava sem som, né? Tava sem som, exatamente. Não adianta, né? Então, Nono, vamos repetir tudo outra vez, né? Vamos lá. Boa noite, Nono. Como é que foi a caminhada pra nossa querida Paraíba, velho? Boa noite, poeta, novamente, né? O pessoal agora pela live com som, né? Estávamos com esse problema técnico. Viagem maravilhosa, como falei, o pessoal de uma receptividade ótima, sempre nos prestigiando, dando aquele apoio total pra gente que passa muito tempo fora do nosso torrão. E quando chegamos lá, somos recebidos como se fôssemos reis. Eu digo isso sempre. É verdade. A expressão é essa mesmo. Não é? Recebem tão bem, fazem tanto afago. A gente se sente o tal. O povo, exatamente. O povo nos, né, trata tão bem que a gente se sente o tal. Exatamente. Tanto afago, tanto carinho, né? Que a gente se transborda de felicidade, né? Mas muito bom, poeta. Visitei alguns amigos, alguns parentes. Faltou tempo para visitar todo mundo e o sol rachando a cuca, que também não deixou, né? Mas valeu, né? Valeu, com certeza. Você foi até Pedra Lavrada? Fui até Pedra Lavrada, visitei a minha amiga da Luz, todos os familiares dela. Alô, da Luz! É, nossa amiga. E falou que você está convidado, sim, aí lá na casa dela, viu? Quando for a Paraíba, não, né? Dá um pulinho lá em Pedra Lavrada e visitar a da Luz. Ah, pois é, da Luz. Depois a gente vê esse lance aí, viu? Dessa caminhada até Pedra Lavrada. É uma boa não caminhada, viu? Mas vale a pena. Bem, poeta, com a gente aqui. Então, sejam todos muito bem-vindos. Espero que o som agora colabore, que a gente possa ir até o finalzinho da live. Lembrando que está sendo transmitido pela Rádio Cram, www.radiocram.com.br, e pelo aplicativo RádiosNet. Só baixar e nos acompanhar. O Altran Vasconcelos, radialista. Boa noite, poeta Sebastião Marinho. É lá de Águas Belas, né? Alô, Altran, meu querido, um abraço. Direto de Pernambuco. Obrigado aí pela força que dá a Sebastião Marinho, Andorinha, Mocinha de Passira e outros cantadores nossos. Zé Belarmindo, mande um abraço para meu amigo Jane, aqui, José da Penha, Rio Grande do Norte. Alô, meu querido povão, toda essa turma aí de Zé da Penha.
esses recantos aí do nosso querido encanto de Zé Cardoso, de Zé Cândido, que é um cantador nosso aqui, daquele mundo de Zé da Penha, daquele recanto do Venha Ver, São Miguel, Coronel João Pessoa, eita, doutor Severiano, saudade daquelas bandas do toda a dimensão do Rio Apodi, aquele recantinho de Paraná, de Itaú. Ah, que saudade daquela gente, até a nossa querida Paulo Serra, né? Bem, a Solânia Portões, boa noite, poeta, toca aquela canção, Uma Rede Armada, ao ventre da Casa Grande. Vicioso, hein, Wando? É, o Wando gosta dessa, né? João Manuel, oi, boa noite, poeta. Um abraço, João Manuel. Pois é, te chamou de Antônio Marinho. Aqui é o poeta João Manuel, da cidade de Riacho dos Cavalos, na Paraíba. É, sertão da Paraíba. Abraço a toda essa gente, João. A você e a poetisa, a Maria Souza, né? É a esposa dele, né? Poetisa também. João Manuel tá sempre acompanhando aqui as lives, muito obrigado. Obrigado a todos aí que toda semana estão aqui com o poeta Marinho acompanhando essa live. E a gente, além das belas canções, também toda a história, o poeta tem uma bagagem muito grande, tá sempre falando de tudo um pouco, né? Mostrando tudo da cultura nordestina para você. Lugares que você nem imaginava que o poeta conhece, ele conhece a fundo. É muito bom isso. Vamos lá, poeta, canção para essa turma aí, poeta. Pois é, rapaz, então eu vou repetir duas canções que eu cantei, né? Vamos lá, eu cantei de Otacílio Batista o poema intitulado Tempo de Criança, né? Cantei pra rádio Ucrã. E então a turma, vamos repetir, né, rapaz, pra Ucrã. E agora, levando a todos que curtem o nosso Face, né? Pois é, quem ouviu pela Ucrã vai ouvir novamente. O pessoal do Face que tava com problema pra ouvir, vai ouvir agora. De Otacílio Batista, patriota, Tempo de Criança. Na terra de João de Deus, né? Que Otacílio é de Itapetim, era de Itapetim, irmão de Otacílio, de Dimas e Lorival. Ainda lembro do meu tempo de criança, quando eu vivia a correr de pés no chão, sempre montado no meu cavalo de vara, nas noites belas de luar do meu sertão. Ainda me lembro dos rios da cachoeira, do mato verde cheiro de terra molhada, e do vaqueiro no curral tirando leite, ouvindo o grito do trovão pai da coalhada. Ainda me lembro do sino da capelinha, quando tocava 6 horas Ave Maria, quando vovó com o cabelo branquinho rezava o terço e a família respondia. Ainda me lembro das rezinhas que eu rezava, tenho saudade da primeira comunhão. Meu canto é belo recordar-se aqueles tempos, como é bonito viver da recordação. Ainda lembro das noites de São João, do milho assado, da pamonha e da canjica, das histórias de Trancoso do terreiro e a passarada festejando a oiticica.
não esqueço dos carinhos de mamãe, ainda me lembro dos conselhos de papai. Com o lenço da tristeza enxugo o pranto de uma saudade bem saudosa que me atrai. Ainda lembro do rio da cachoeira, eu não esqueço de vovó já bem velhinha, com uma almofada entoando uma canção, fazendo renda no batente da cozinha, com uma almofada entoando uma canção, fazendo renda no batente da cozinha. Otacílio Batista, Tempo de Criança. É isso aí, meus irmãozinhos. E o povo, nono? Pois é, com a gente aqui, Eva Carlos Gomes. Boa noite, poeta. Estou aqui em Natal, Rio Grande do Norte. Eva Carlos Gomes. Deve ser parente do nosso maestro, né, rapaz? Carlos Gomes, que era aqui de Campinas, né? Brincadeira, Eva. Nosso cumprimento, obrigado aí pela companhia, tá? E aproveitando a carona da Eva, vai meu abraço à minha querida Cláudia Borges, lá em São José do Mipibu, para ela e para o Felipe Borges, que é o filho dela, poeta também, e ela é uma poetisa extraordinária. Pois é, poeta, Altran Vasconcelos, radialista, ele tá falando o seguinte, poeta, suas obras engrandecem nosso programa. Obrigado, rapaz. Essas são figuras como você que garante a continuação da nossa cultura, né? Todos nós temos a obrigação de oferecer um pouco para esse cenário que é muito perverso. O sistema, né, rapaz? O sistema é terrível. Tenta arrebentar com as nossas raízes, mas é figura assim como você que garantem a continuação desse mundo cultural que é defendido por todos nós, né? Obrigado, Altran. Muito bem, o De Anísio Costa, boa noite. De Anísio é filho do... Ih, rapaz, esqueci o nome do pai deles. Seu Antônio Anísio. É irmão do Azeliz, é lá das bandas de Brejinho, município da nossa querida Dona Inês. Um dia foi Bananeiras, hoje é Dona Inês, é Independente. Muito então, bem. Um abraço a você, Dé. É um entusiasta cultural também, é mais um defensor da nossa cultura brasileira. Pois é, ele fala aqui, abraço, aquele abraço a você, poeta, e a todos, em especial aos nossos conterrâneos lá de Dona Inês, na Paraíba. É isso aí, meu querido, um abraço, obrigado a você. Bem, poeta, lembrar ao pessoal que está ouvindo pela rádio, caso queira mandar mensagem de texto, porque a gente não vai poder retransmitir o áudio, mas você pode mandar mensagem de texto, eu vou ler aqui, com certeza, 988-830-426. Lembrando que você que está fora de São Paulo, não esquece de colocar o DDD 11, 988-830-426. Esse é o nosso WhatsApp para você mandar a sua mensagem de texto. Poeta, o que é que temos mais aí para cantar para essa turma boa? Eu vou mais uma de Otacílio Batista. Vamos lá. Otacílio também era romântico, né, rapaz? Lua Divina. Agora a melodia, letra de Otacílio, a melodia é de Eliseu Ventania, viu? Divino, eu aproveito e dedico para uma irmãzinha nossa, casada com Carlos Honório, mas ela é natural da nossa Solange, né? A gente fala da nossa ilustre enfermeira Graça Maria Prudêncio. Ela gosta muito de Lua Divina, que foi ouvindo Lua Divina, Mamãe, Papai e tantos outros poemas, e a Graça cresceu
lá na nossa capital da Paraíba, que o nome é meio encabuloso, mas a capital é a maravilha, rapaz. Arborizada, a gente pode chamar até de pérola verde do Atlântico. Então, graça, pra tu, pra nossa companheirinha Helena, lá na Cacimba da Várzea, município de Solânea, e pra Solânea Portões, né? Os meninos gostam, né? Lua Divina. Divina, peregrina, feiticeira, tão brasileira como não tem outra igual. Angelical pela sua formosura e noiva pura dos poetas do sertão. Não tenho lar, nem esposa, nem carinho, um só filhinho a quem dê meu coração. E por viver sem prazer e tão sozinho, a ti, ô lua, dediquei essa canção. Quis amar e gozar felicidade, e só maldade encontrei, mas fiz o bem. E vendo a lua nessa rainha tão sozinha, eu também quis ser feliz sem ter ninguém. Aqui na terra tudo erra e não convém a gente amar e esperar por quem não vem. É sem virtude, não me ilude o amor terreno. É tão pequeno, só a lua eu quero bem. Mulher ingrata que maltrata e não tem pena, você condena do amor a confiança. Viva tranquila, ó Dalila, até o fim, que para mim vi morrer toda esperança. Eu não pensava que amava até sofrer, para saber o que era ingratidão. Não há razão pra quem ama sofrer tanto, se amor é santo como é santo o coração. Pobre poeta que vegeta no abandono, um cão sem dono a vagar na escuridão. Pobre cativo, semivivo, sem ter pão, que há de fazer? Quero vencer, não venço não. E vendo a lua companheira em meu relento, seu sofrimento multiplica a minha dor. E neste pranto, num recanto lá da rua, somente a lua compreende o meu amor. E neste pranto, num recanto lá da rua, somente a lua compreende o meu amor. Otacílio Batista, poeta de Itapetim, estadão do nosso querido Pernambuco, do poema Lua Divina. O povo, meu querido nome. Pois é, poeta, Solânea Portões, né, o Vando, ele...
escreveu aqui alguma coisa, eu não consegui entender bem, Wander. Se você puder digitar novamente, colocou condado, não esquece casão. Não entendi, ficou meio trucado aqui, não deu pra entender. Se você puder reescrever novamente, a gente agradece, tá, Wander? Poeta, creio eu que estamos tendo um probleminha ainda com o Facebook, não sei qual é, mas não tá chegando também para algumas pessoas, né? Não tá chegando a imagem. Então aqui não é culpa nossa, é alguma coisa do Facebook, não sei o que aconteceu, mas que a gente também vai tentar resolver esse problema, né? Tá falta de um, dois. Mas aos pouquinhos a gente vai tentando resolver isso aí, viu? Quem sempre ouve a gente pela rádio é o Boinho, né? Mandamos um abraço para ele. Alô, Boi, pra você um abraço aí na 9 de julho. Ele mora aqui em São Paulo, né? Ele e a Jandira, a esposa dele, juntamente com o William, que é o filho dele. Ele é natural de Tapuio de Serraria, Brejo Paraibano. Meu vizinho. E ela, a Jandira, é natural da Serra do Bom Bocadinho, município da nossa querida Cuiter, lá no nosso Curimataú, né? Alto Curimataú. E ele é brejeiro de serraria. Bem, poeta, então vamos cantar que o povo quer canção, né? Vamos lá. Vamos lá. Para aqueles amantes do ciclo do gado, a gente traz uma toada escrita pelo nosso querido panajeiro com o título de Vaqueiro Desprezado. Poeta de Patos. Vaqueiro afamado, hoje estou velho, cansado, e a minha luta de gado vou entregar ao patrão. Sem fugir do evangelho, na tristeza me emparelho, porque um vaqueiro velho não tem mais disposição. Patrão, eu lhe entrego a tenda, mas o senhor compreenda que só lhe entrego a fazenda, devido não poder mais. Seu gado está no açude, muito gordo e com saúde. Esforcei-me enquanto pude, zelando seus animais. Presto mas para o mato, trabalhei muito barato. Ô patrão, não seja ingrato, queira fazer-me um pedido. Não me mande pra cidade, me deixa aqui por bondade, em sua propriedade, pelo senhor protegido. Disse o patrão, nesta hora, sendo assim, vai embora e procura um patrão lá fora que queira lhe sustentar. Que eu sou um fazendeiro, mas não vou gastar dinheiro pra sustentar um vaqueiro que não quer mais trabalhar, boiada. Diz
que está velho, cansado, não quer mais ser empregado. Por mim está despachado, desde já fique sabendo. Se acha que trabalhou tanto, vá procurar noutro canto. Aqui nada lhe garanto, pois não estou lhe devendo. Caro patrão, eu lhe digo, vou aceitar seu castigo. O que o Senhor faz comigo, entrego a Nossa Senhora. Eu vou fazer seu mandado, sou um vaqueiro educado. Vou me despedir do gado e amanhã vou embora. Adeus, vaca manga rosa, em estrelinha vaidosa. Adeus, a vaca amorosa e a vaca maracanã. Adeus, a vaca roseira, em espertinha e neblineira. Adeus, a vaca palmeira, que eu vou embora amanhã, boiada, boiada. Adeus, vaca, fantasia, lua branca, melancia, pintacilgo, simpatia, mancha de ouro e boneca. A careta na pintada, ponta de lança em espada, campo verde e alvorada, passarinheira e marreca, boiada, uê. Adeus, vaca e jureminha, vela branca e andorinha. Adeus, a vaca rainha, maçã e rosa do prado. Mimosa americana, a morena, a ciana. Adeus, a vaca baiana, que é a melhor do gado. Apoio na porteira, quando vinha na carreira, uma junta de primeira que estava lá na bebida. Dali saía boiando, o gado ficou urrando, e a fazendeira chorando com a minha despedida. Patrão, daqui me afasto, deixando no campo vasto seu gado comendo pasto, mas com saudades de mim. Da fazenda velha ou nova, eu levarei para a cova uma verdadeira prova que não fui vaqueiro ruim, boiada, uê. Eu nunca enjeitei parada, tive a munheca pesada, dei queda em vaca raçada, que ela saía manca. Pegava cauda de touro, puxava por desaforo, ganhei medalhas de ouro no meu cavalo asa branca. Aí está na verdade, quem gozou a mocidade, e o que me mata é saudade, mas quem conhecer meu nome. Agricultor, fazendeiro, deputado, engenheiro, proteja um velho vaqueiro e não deixe-o morrer de fome. Agricultor, fazendeiro, deputado, engenheiro,
proteja um velho vaqueiro, não deixem o morrer de fome. Vaqueiro desprezado, autor Panageiro. O povo, nono. Pois é, poeta, agora há pouquinho eu estava lendo aqui a mensagem do Vando, da Solânia Portões, e eu li aqui, chegou meio trucado, mas agora eu entendi, né? Depois fui lá pegar o fio da meada, e aí acabei descobrindo que, na verdade, ele falou assim: cuidado, não esquece a canção. Qual que é a canção? Uma rede armada no alpendre da fazenda, da casa grande. Eu sinto saudade, né, rapaz? Eu sinto saudade, né? Bem, a nossa querida Maria de Dadá... Ao vivo é assim, gente, até espirro tem. Acontece, né? É. A nossa amiga Maria de Dadá tá lá em Cacerengue, lá no Bacalhau, e ela tá ligadinha pedindo Gamado na Vizinha. Maria de Dadá, tá de danada aí. Nossa querida Maria, viu? Você Maria, tá você tá, gente. Tá pedindo Gamado na Vizinha, mas será que tu não tá meio aí danada pelo vizinho não, hein? Tu tens cuidado, Maria! Pois é, nosso amigo Marluce Matias, lá no Rio de Janeiro. Alô, Marluce, minha querida. Meu amigo, que saudade. Saudade de você, nega. Silvinha Silvia, meu amigo Sebastião. Olá, Silvinha. Deus te abençoe sempre, saudades. Saudade de você também, linda. Gente, nós estamos aqui tentando com dois celulares agora, ver se a gente consegue ver as mensagens, que algumas não estão chegando pra gente aqui. Vi Araújo, boa noite, poeta, um abraço. Nobre humorista do Pajeú, São José do Egito. Lucila Guedes, olha, voltou a mulher, chegou. Olá, amigo poeta, boa noite, tudo bem contigo? Lucila, a gente teve um problemazinho na nossa internet e toda quinta-feira tá tendo, não sei o que é que tá acontecendo. A gente vai ter que rezar umas orações, né, nego? Rezar pro padre Biapina, ver se o padre protege a gente, né? Rapaz, tá difícil, viu? Obrigado, Lucila. A gente tenta de tudo, deixa tudo redondinho quando vai começar a transmissão. Alguma coisa está nos atrapalhando aqui, mas a gente é mais forte. Lucila, se você quer saber, até uma crise de espirro me deu agora, tá? Pois é, poeta. Lembrar o pessoal que está ouvindo pelo rádio, www.radiocram.com.br. Pode mandar mensagem para a gente, mensagem de texto, 988-830-426. Repetindo... 988-830-426, esse é o nosso WhatsApp. Lembrando que você que está fora de São Paulo, não esquece de colocar o DDD 11 para que sua mensagem possa chegar aqui para a gente. Combinado assim? Muito bem. Então, poeta, vamos atender então o Vando, lá da Solânia Portões. Vamos lá, pediu, Vando. Né, uma rede armada no alpendre da Casa Grande. Eu sinto saudade. Pois é, gente, eu vou atender agora o Vando da Solânia Portões, lá do meu recanto, né? Minha cidade, meu povo. Berço que amo eternamente, mesmo morando há 40 e tantos anos de lá, fora de lá. Mas sempre, todos os anos eu vou, por dois ou três meses. Só que esse ano eu tô meio ameaçado não ir lá agora no final do ano, né, rapaz? Pois é, gente, o artista também tem problema de espirro, né? A produção aqui protege, né? Pois é, mesmo longe da minha terra, eu amo muito meu pedaço. Nasci bananeirense, me criei solanense. Me tornei cacerenguense e paulistano por adoção. Me deram o título, fazer o quê, né? A gente agradece eternamente, né? Vamos lá. Vamos cantando para o Vando Portões. Eu sinto saudade. Se der uma crise de espírito, gente, vocês vão desculpando, tá? O negócio é ao vivo, tá? Sebastião Marinho canta com melodia nossa, letra de Moreira de Acopiara. Eu sinto saudade. A pedido do Vando Solânia Portões. Eu sinto saudade de uma rede armada na casa de alpendre do interior.
O cheiro gostoso da terra molhada no rádio na mesa do agricultor. A voz do vaqueiro na lida com o gado, aquele roçado pertinho da serra. Aqui tem de tudo pra gente rever, mas só minha vida não posso esquecer das coisas bonitas lá da minha terra. Eu sinto saudade da professorinha, ela me ensinando bonitas lições. Eu ia pra escola toda manhãzinha, cortando caminhos por entre os grotões. É outro cenário, tudo está mudado, mas esse passado pra mim não morreu. Eu quero esse filme passando de novo, que eu pudesse rever o meu povo e reviver tudo que um dia foi meu. Eu sinto saudade do mês de Maria, na fogueira acesa no fim do terreiro. Crianças no meio de muita alegria, nas cabras comendo ração no chiqueiro. Num pé de parede, violas tocando, mulheres rezando na sala da frente. A voz de um poeta improvisador, os lances mais simples do primeiro amor, coisas que machucam a alma da gente. Eu sinto saudade do motor ligado, da água do poço lavando baixinho. Um lastro de milho todo pendoado, o canto das aves na beira do rio. Vou voltar um dia e nem a passeio, nesse chão alheio nunca mais eu quis. É grande a saudade que eu estou sofrendo, eu tenho certeza que morro dizendo que o sertão da gente é um paraíso. Vou voltar um dia e nem a passeio, nesse chão alheio nunca mais eu piso. É grande a saudade que eu estou sofrendo, eu tenho certeza que morro dizendo que o sertão da gente é um paraíso. Eu sinto saudade de Moreira de Acopiara e Sebastião Marinho, interpretado por Sebastião Marinho, esse companheiro de vocês, no pedido do Vando Solânia Portões. O povo no... Pois é, poeta, com a gente aqui o Edivânio Melo. Boa noite. Alô, Edivânio. Obrigado aí, velho. Chico Alencar. Boa noite, meu poeta. Sou seu fã. Cante Gamado na Vizinha. A gente canta, viu? Já tem um pedido já, a gente junta, né? Isso. E ele fala aqui, toco muito essa canção no meu programa. Obrigado a você, viu, Chico? Aí pra divulgar o trabalho da gente. Osanete Santos, boa noite, tudo bem? Ô, galega, tá aí bem, meu anjo? Um cheiro pra tu. Tá meio sumidinha, né? Lá na minha querida Solane. Alô, Osanete, a você um cheiro. Pedro Monteiro, meu querido amigo e grande poeta Sebastião Marinho, abraços. Meu ilustre poeta de Campo Maior, estadão do Piauí. Um abraço a você, meu querido. Lembrando mais uma vez que a transmissão é feita aqui pelo Facebook, aqui no perfil do poeta Sebastião Marinho, mas também está sendo transmitido simultaneamente pela rádio Ucran, radioucran.com.br, e você pode nos acompanhar por lá. Você que está acompanhando pela rádio, caso queira mandar aí uma mensagem de texto para a gente, o nosso WhatsApp 988-830-426.
Não esqueça de colocar o DDD 11. Que aliás, gente, a rádio tá sendo mais... tá sendo firme com a gente, né, rapaz? O Face tá danado, dando problema quase todas as quintas, né? É, mas a gente vai resolver isso rapidinho. Logo, logo. Logo, logo a gente vai colocar isso nos eixos, que tá danado. Rezar umas orações aí. Isso, nem que a gente tenha que... Lucila Guedes, a gente tem que aprender a rezar também. Nem que a gente desinstale ele, instale de novo, pra até ficar bom. A gente vai fazer isso sim. Bem, a canção Gamado na Vizinha é um pedido aí da nossa querida Maria Dadá, né? A nossa Maria da Luz. Tá lá no sítio Bacalhau, sintonizada, vendo você aqui pela live no Facebook. E também pedido do Chico Alencar. Então vamos cantar pra essa turma aí. Poeta Chico Alencar, né? Poeta Chico Alencar também quer Gamado na Vizinha e pra nossa querida Maria de Dadá, né? Gamado na Vizinha, gente, é um trabalho de Sebastião Marinho, gravado no CD Sebastião Marinho e Andorinha. Gravado isso em 1994. Já tem um bocado de janeiro. Eu estou gamado numa criatura, a mulher mais linda desta vizinhança. Ela se esquiva, não dá confiança, eu estou ao ponto de uma loucura. E a vizinhança toda me censura, porque eu estou malucão assim. E os meus parentes torcem pelo fim dessa paixão louca que me abespinha. E jogam na cara que a minha vizinha é comprometida, não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a bonitona não liga pra mim. Casa onde ela habita, peço um copo d'água chamando atenção. Ela percebendo minha intenção, cheia de fricotes, o cabelo agita. Eu perco o controle achando-a bonita, e ela se assanha, eu não acho ruim. Retorcendo os lábios vermelhos carmim, me deixa na sala e corre pra cozinha. Eu fico morrendo por minha vizinha e a bandidona não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a bonitona não liga pra mim. A vizinha sai para passear, a paixão malvada fulmina meu peito. Tento controlar, mas o único jeito é seguir seus passos a qualquer lugar. Quando ela me vê, tenta disfarçar, colhendo botões de flores no jardim, rolando por cima de grama ou capim, só de mini blusa e saia curtinha. Eu fico doidão por minha vizinha e a malandrona não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a bonitona não liga pra mim.
dança pela redondeza. Se a vizinha for, eu lhe acompanho. Procuro evitar farofeiro estranho, fazer a cabeça da minha princesa. Se estou numa boa, reservo uma mesa num lugar exótico de um botequim. Depois que ela toma uns tragos de gin, eu me aproveito e tiro uma casquinha. E depois da ressaca na minha vizinha, esquece de tudo, não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a bumitona não liga pra mim. Eu tenho esperança de realizar os planos que fiz, sendo eu e ela o casal mais feliz de todos os casais dessa vizinhança. Dou-lhe como prêmios uma aliança, pedras preciosas, topaz e marfim, anéis de brilhantes, brincos trancelim, correntes de ouro da mais alta linha. Faço tudo isso por minha vizinha e aquela malvada não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a bonitona não liga pra mim. Não liga pra mim. Não liga pra mim. Eu estou gamado na minha vizinha e a malandrona não liga pra mim. Um dia tu liga, danada. É isso aí, de Sebastião Marinho com Sebastião Marinho, gamado na vizinha. Pois é, poeta, atendendo aí a nossa querida Maria de Dadá, atendendo também o Chico Alencar. Pessoal, fico muito satisfeito. Obrigado, Chico. Obrigado, Maria. Com a gente aqui, a Lucélia Borges. Bastião, querido, toca a canção da Carmelita para o nosso deleite. Olha aí. Lucélia Borges. Você fala, nossa, hoje inventou de dormir tarde, minha nega. Como é que tá o Marcos? Meus cumprimentos ao nobre casal. Pronto. A Lucélia é rainha da xilogravura. A Lucélia é uma integrada ao mundo cultural. É companheira do meu irmão Marcos Aurélio. Marco Aurélio, né? Marco Aurélio com H, viu, gente? Pois é. H de homem, né, velho? Você tem que segurar o taco. Lucélia, nega um cheiro. A canção da Carmelita eu canto. Daqui um pouquinho, tá? Pois é, o pessoal aos pouquinhos aqui tá chegando, viu? Ainda não fugindo da família Borges, claro, né? Nosso querido vereador Gilson Borges. Boa noite, poeta Sebastião Marinho. Boa noite, Nono Medeiros. Boa noite, amigo Gilson Borges. Esse aí é Borges, lá do Curimbataú, Paraíba, é, né? É, isso aí. Gilson, eu tive com ele agora, dias atrás aí. Tivemos no bingo de um carneiro, né, Gilson? Calma, saiu puxando o carneiro com tudo, viu? Do nosso querido Pinicho. Pois é. Gorete Paulino, boa noite, meu amigo Sebastião Marinho, um abraço, meu amigo. Em Arara, Gorete, um cheiro, nega. A Lucélia falando que o Marco Aurélio está bem, aqui assistindo também, gratidão, um e cheiro. E o herói Pedro Ivo, né? O Pedrão tá inspirado, diz que já tá pegando instrumento, ajeitando para lá e para cá, sanfona, viola, né? Sei não, viu? O negócio aí vai sair com o cantador certinho. Pois é, lembrando mais uma vez a turma aí que a live está sendo transmitida aqui, mas lá pela Rádio Ucrã também o programa simultaneamente, www.radiocrã.com.br. Deixa eu puxar aqui um pouquinho a brasa para minha sardinha. A partir de segunda-feira eu volto
né, ao vivo e em cores, a partir das 14h com o programa Salada Mista. Você que não ouviu ainda, não sabe o que está perdendo. Então, sintonize aí, segunda-feira, de segunda a sexta-feira, às 14h, programa Salada Mista comigo, Nono Medeiros. Você vai poder ouvir de tudo um pouco e o seu pedido é sempre válido. Temos forró pé de serra, temos o bregão que não pode faltar, repentista então. Ah, meu amigo, é só você pedir que a gente atende com todo carinho, viu? Então não esquece, de segunda a sexta-feira, 14h, Salada Mista comigo. Pois é, vamos atender, viu, Nono? Aqui um pedido, tem mais água aí na parada? É, tem o pedido da Lucélia só agora, viu? Lucélia Borges, Canção da Carmelita. É, então tem um pedido aqui atrasado. Então simbora. Ela não me ligou logo cedo pedindo. É a empresária da que milita aqui perto do shopping da Tuapé, aqui, né? Ela é paraibana lá do sítio Salto do Bode. Eu cantei muito pra ele, pra ela, pra família dela todinha. Família Chico, lá da região do município de Bananeiras, lá no Brejo da Paraíba. Ali naquele costado de Belém, de Pirituba. Então, lembrança daquelas quebradas de Roma. Gente, a Paraíba não é Itália, mas também tem Roma, tá? E falo de passagem, é um recanto gostoso. Um vilarejo. Já com muita casa, você vê, não passou cidade. Bem no centro de um vale, um clima divino, na Serra do Brejo, aí não só, né, rapaz? Uma cidade dentro de um vale, socada lá no vale, cercada de serras, e aquele clima encantador para a nossa querida Roma. Maria nasceu lá perto, né? Então, nosso cumprimento a esse povo da Roma, que acompanha a gente, é o município de Bananeiras. Pois é. E ela pede meu pé de mandacaru. Meu pé de mandacaru é da autoria do nosso querido companheiro Lourival Barbosa, que já nos deixou, né? Está na outra esfera. Mas esse jamais morrerá, né? É um desses imortais da nossa galeria, né? O poema Meu Pé de Mandacaru. Tinha que ser um poeta louco para arrumar no tronco de um mandacaru abrigo para um casal apaixonado, né, rapaz? Deixa eu só responder aqui agora, Ed Paulino, poeta. Ela perguntou o seguinte: mas o seu programa é na rádio ou na televisão? Salada Mista. Pois é, Gorete, é na Rádio Ucrã, radioucrã.com.br. Você também pode baixar o aplicativo Radiosnet e você acompanha de segunda a sexta-feira. Será um prazer ter você com a gente, viu? É isso aí. Sem esquecer também que na mesma Rádio Ucrã, a gente faz uma transmissão direta aí pra Rádio Serrana de Araruna, Gorete, que aí em Arara ela entra o local, né? Rádio Serrana de Araruna. O problema é que ela hoje é AM, né, coitada? Ainda tá AM, mas vai passar a FM logo, logo. Já era pra ter passado faz tempo, mas a turma estamos tá relaxando. Ansiosos esperando isso, né, poeta? É. E a briga tá feia, né, rapaz? Uma AM brigar contra a FM hoje é fica uma... fica difícil. É uma briga desleal, danada. Bom, esteve lá na Paraíba, viu como é que é a coisa, né? Chegando mais um recadinho aqui, poetisa Juciana Miguel. Boa noite, meu poeta. Luciana Miguel e Matias assistindo em Vinhedo. Meu nobre casal, a vocês um abraço. Diz que tem gente nova no pedaço, né? Pois é. Meus cumprimentos aos novos poetas. Tanto ele é poeta, como a nossa querida Juciana também, né? Poetisa extraordinária. Vamos lá, meu pé de mandacaru, autoria de Lourival Barbosa, poeta de Pesqueira, Estadão de Pernambuco. Ô, gente, a gente, pra todo canto que a gente fuça, viu, Marco Aurélio? É incrível, né, rapaz? E mais a nossa querida Lucélia Borges, eles que são integrados à cultura. Pra onde a gente anda tem história, né? Falei agora de Pesqueira, que o nosso querido autor desse poema que a gente vai cantar agora, o meu pé de mandacaru, era natural de Pesqueira. Marco Aurélio, meu querido, você, rapaz, um negócio sério, ó. No município de Pesqueira, num recanto chamado Simbres, que é justamente um vilarejo, um distrito, né, de Pesqueira. Foi lá nesse vilarejo que nasceu o primeiro cardeal da nossa América Latina, né, rapaz?
o Cardeal Arco Verde, que teve o nome de, ganhou o nome de cidade, ganhou o nome de rua aqui em São Paulo, né? Aqui em Pinheiros também tem a rua Cardeal Arco Verde, em homenagem a ele. Pois é, ele era conterrâneo do nosso querido Lourival Barbosa, autor desse poema, que eu vou cantar agora a pedido da nossa querida Maria Helena, esposa do Severino Alves. Ela é uma empresária bem sucedida e uma irmãzinha que eu prezo eternamente desde a nossa juventude. Eu a conheci menina com 14 anos de idade. Eu cantava para o pai dela, para a família dela todinha. Ela e as irmãs todinhas, era uma festa enorme. Quando Sebastião Marinho andava lá no pedaço, ela se juntava com as primas e as irmãs e aquele povo todo na região. Tratava Sebastião Marinho como se fosse um deus. Eita! E eu gostava de ser paparicado, rapaz. Eita, mas o tempo passou, né, Maria? Seja sincero, né, poeta? Gostava, não gosta, né? O tempo passou, né, rapaz? É. Poeta Marinho gosta de um afago, viu, gente? Eita, é Deus. É bom. Vamos lá. Meu pé de mandacaru, pedido de Maria Helena. Hoje reside aqui no Jabaquara, tem loja de moda aqui no encostado ao shopping da Tuapé. Mas é uma paraibana arretada, integrada aos nossos movimentos culturais, principalmente a cantoria, doida pelo som de viola e umas canções boas, né? Isso que ela pede, meu pé de mandacaru. E eu já aproveito o pé de mandacaru também, que tem outra que gosta muito do pé de mandacaru. É a nossa querida Francisca, lá em João Pessoa, Francisca Bernardo. Para ela, para os filhos e para o Gedeão, esposo dela. Lá na nossa querida capital da Paraíba. E o nome da capital, rapaz, quando eu leio, quando eu falo, me dá uma bronca danada, né, rapaz? Pegaram o nome de um sujeito só jogado na capital, falta de respeito. Mas tudo bem, vamos lá. Para tu também, Francisca, tá? Romance de enredo, guardando segredo, eu gostei de alguém. Um mandacaru muito antigo, por ser meu amigo, guardava também. Um mandacaru me amparava, ainda guardava cartinhas de amor. De tudo quanto acontecia, só ele podia ser o sabedor. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Às noites nas árvores das grutas, eu tirava frutas pra meu bem comer. As nuvens abaixo do céu formavam um véu pra nos esconder. Os beijos do meu grande amor continham o sabor do mel da Uruçu. De flores ela tinha um cacho pra cheirar debaixo do mandacaru. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Thank you.
caru, eu achava uma carta e botava outra no lugar. A letra da carta dizia que ela queria comigo falar. Eu rindo dizia baixinho, quem me faz carinho não desprezarei. Depois encontrei embaraços, os beijos e abraços de quem tanto amei. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Notei que o meu bem já tinha outro alguém, se esqueceu de mim. Eu nunca pensava na vida que a minha querida fosse ingrata assim. O mandacaru comoveu-se, no chão estendeu-se, murchou e morreu. Com amor eu não tive sorte, pior foi a morte deste amigo meu. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Meu pé de mandacaru, tanto guardou meu segredo, quem me amava comer não era fiel como tu. Pois é, gente, meu pé de mandacaru, esqueci de oferecer, mas assim mesmo eu ofereço já depois de cantar. Ofereço pra dona Etelvina lá no Cariri da Paraíba. Não perde um programa, esse programa ela não perde de jeito nenhum. Está sempre ouvindo a gente lá no município da nossa querida Sumé, Cariri Paraibano, berço do nosso querido Zé Marcolino, né? Dona Tevina, desculpa, né? Esqueci. Um abraço à senhora. E vai o mandacaru também para a senhora. Ela é a canção que mais ela gosta. O povo nono. Vamos lá, poeta, com a gente aqui a Luciana Silva. Boa noite, amigos. Luciana Silva. Com a gente aqui, tá sintonizada, tá ligadinha. Luciana. Poeta, tudo bem, um cheiro, obrigado, Luciana. O poeta tá puxando aqui, de onde é a Luciana Silva? Fala pra nós, Luciana, onde você tá, mulher? Goreto Paulino. Essa é a Arara, eu conheço. Ela respondendo aqui a respeito quando eu falei do programa que vai de segunda a sexta ao ar. No ar, ao ar, às 2 da tarde. Ela falou, tá certo, amigos, vou escutar, tá bom? Marcos Teixeira, alô poeta, hoje estou em Cuité de Pedro Velho, Rio Grande do Norte. Grande Marcos Teixeira, o nosso doutor Marcos Teixeira, um poeta extraordinário, é cordelista, é cantador de viola, é vereador. Um verdadeiro ídolo da comunidade dele, lá em Pedro Velho, na região do Cuité. Mas ele é obrigado a cantar, viu, Marcos? Você não tem como fugir, não, velho. Filho de cantador, tá, sobrinho tá de cantador, sangue, tá cercado de todos os lados e gosta da coisa também, a gente agradece eternamente. Meu abraço, Marcos, a você. Muito obrigado aí pela ligação, tá ok? Sim, eu vou providenciar o seu material violânico, tá? Doutor Marcos Teixeira, é advogado ele. Pronto, mais um poeta com a gente, Coriolano Sérgio, parabéns. Alô, Coriolano, um abraço a você, meu jovem. Poetisa Juciana Miguel, poeta, cante a canção da vizinha de sua autoria. Eu já cantei. Acabou de cantar, mulher. Ô, Juciana, eu acabei de cantar, mulher, mas eu vou cantar umas próximas canções e passo pra você também e o Matheus, tá? A Lucélia Borges, conheci e ouvi.
ouvir a cantoria de Fabiane Ribeiro. Boa, né? Na Feira de Cordel Brasileiro em Fortaleza. Quando ela voltar a São Paulo, quero ver vocês na cantoria. Ela cantou aqui na Ucrânia, viu? Viu, Lucélia? Mas ela logo, logo estará voltando, tá ok? A gente precisa de uma cantoria dela com a Luz Ivan, as duas juntas, emendando os bigodes, né? É, a pauleira quebrou, viu? A mulher pegaram forte aqui, viu? Não pra ninguém não. Teve uma aqui que morreu pra não cantar com elas. Leonardo Marinho com a gente. Leonardo? Leonardo Marinho. Opa, rapaz. Léo, um abraço a você, meu querido. Esmeralda Fernandes, boa noite, Sebastião. Cheguei agora, estou aqui te vendo. Um cheiro, nego, e um abraço. Minha nega, um cheiro pra tu. Mais uma vez tem que falar o nome da fera, mas não, na nossa capital da Paraíba. Ele foge do nome de uma pessoa, meu Deus do céu. Rapaz, eu me cabulo com esse nome, rapaz. Ô, coisa. Será que nós, rapaz, não temos sorte de nada, né, rapaz? Pegar o nome de uma. Porque nós somos a única capital. O nome de uma figura, e o pior é que a gente vai buscar o passado do bicho no vale. Porque não deixou que fosse Tambaú, né? Podia cara, ser. Só teve, a única virtude dele foi morrer brigando, não morrer por causa de mulher, aí tá ótimo. Aí foi ótimo ele fazer isso, né? É uma grande ação, né, rapaz? Morreu por amor, tá ótimo. Pronto. Agora, depois, a política dele... Ih, nossa aí atrapalhou tudo. É terrível. E cadê o nome de uma capital? Mas era aquela, né? Se ele morreu por causa de mulher, ele devia gostar mesmo, né, rapaz? Aí então os filhos bastardos, quando foi para no plebiscito para dar o nome dele na capital, todos os filhos bastardos dele votaram, né? Vai fazer o quê, né? Agora, quem não era filho bastardo dele, teve que votar, né? Não, votar não, teve que aguentar, né? Teve que aguentar, aceitar, né? Aceitar, engolir, é. A gente passar para espelho na nossa goela é danado. É, mas vamos, a gente é... Vamos a Carmelita, vai aí, Nuno. A gente é obrigado a aceitar cada coisa, né? É, rapaz, cada urso. Tem nome de viaduto, com nome de ditador, tem tanta coisa que o pessoal coloca. É, cada loucura. Bando de maluco. Esmeralda, minha querida, um cheiro bem grande para você, tá? Muito bem, então o pedido da canção da Carmelita é um pedido da Lucélia Borges. Vamos lá. O autor, João Alexandre Sobrinho, natural de uma região chamada, de uma fazenda chamada Caldeirão, município de Santana do Ipanema, né? Foi a primeira toada de gado escrita, viu, Lucélia? Tô passando para você e o Marco, tá? As outras toadas de gado vieram depois dela, né? Dessa toada. Depois da Carmelita. Só que o João escreveu com o título de vaquejada. O João só nasceu em Alagoas, criou-se em Alagoas, mas logo jovem, aí com 18 anos, ele passou a morar em Juazeiro do Norte, no Ceará, e foi parceiro de Pedro Bandeira muito tempo. Ele carregou Pedro nas costas a vida toda. Foi quem mais ajudou a Pedro Bandeira. Depois... Pedro criou asa e voou e tornou-se o príncipe dos poetas. E com justiça, né? Porque Pedro é um cantador extraordinário. É claro que hoje já não pode, a gente já não pode mais contar com ele, que infelizmente o mal de Alzheimer atacou o rapaz. E ele está lá sem condições. Então ele, Sebastião da Silva e outros cantadores que foram acometidos por algum problema de saúde, a gente vai ter que dispensar, fazer o quê, né? Mas prestaram, deixaram sua folha de grande trabalho, um legado grande passando para todas as novas gerações do mundo da nossa cultura, né? Bem, poeta, antes de você começar a cantar, temos aqui mais um poeta com a gente, Zé Sobrinho. Boa noite, poeta. Aqui é o poeta Zé Sobrinho, daqui de Conceição, na Paraíba. Alô, Zé Sobrinho, aí na nossa querida Conceição do Pinhacó. Obrigado a você, viu, meu querido? Vamos lá, a pedido de Lucélia Borges, companheira do Marco Aurélio, mãe do herói Pedro Ivo, viu? Uma artista extraordinária no mundo da xilogravura e do bocado de coisas, escritora e muita coisa, né, rapaz? Então, para você, minha querida Lucélia, vamos lá. De João Alexandre, Vaquejada ou Canção da Carmelita. Música.
coisa, viu, Marco? Com licença aqui um pouquinho. A gente tem que informar, né? Alguém vai dizer, mas tem a mesma toada da canção do lenço? Tem sim. Mas a melodia é de João Alexandre, que esse poema foi escrito no comecinho ali dos anos 50, né? 52, 53, 54. Que ele é mais velho do que a Triste Partida é. Que o Pau de Arara de Patativa ele escreveu em 56. E esse poema é do comecinho dos anos 50. E a canção do lenço já veio depois de 58 pra cá, de 1958 pra cá, tá? Silvino Pelado pegou a melodia de João. Vamos lá. Quando é no mês de novembro, dando a primeira chuva, reúne-se a vaqueirama em frente à casa caiada. Vai olhar o campo vasto se a rama já está fechada. O vaqueiro da fazenda é quem se monta primeiro em um cavalo amarelo, calçado e muito ligeiro, e vai ao campo pensando na filha do fazendeiro. Corre dentro da caatinga, rolando em cima da sela, desviando-se de espinhos, unhando de gato e favela, a boia em versos falando na beleza da donzela. Se juntam os vaqueiros em frente à casa caiada, um cabra da voz bonita sai cantando uma toada, que a filha do fazendeiro fica logo apaixonada. Assim a boia o vaqueiro, vaca mansa bonita, tem no lugar do calho um belo laço de fita. Teu nome é Rosa do Prado, os mimos de Carmelita. Carmelita, quando veio seu amor verdadeiro, todo vestido de couro, entra logo em desespero. Mamãe, deixa eu ir embora na garupa do vaqueiro. Vaqueiro adoecendo, coloca os couros na cama. Lá no campo o gado urra, como quem por ele chama. Na porteira do curral urra toda bezerrama. Ele, quando eu morrer, coloquem no meu caixão meu uniforme de couro, perneira, chapéu, gibão, pra eu correr mais São Pedro nas festas de apartação. Esqueçam de botar na espora e o chapéu o retrato do cavalo que sempre chamei Chechel,
pra eu brincar mais São Pedro nas vaquejadas do céu. Termino me despedindo de serras e tabuleiros, de grutilhões e chapadas, de baixios e outeiros, dos currais e das bebidas, de todos meus bons vaqueiros. Das morenas nas corridas, dos currais e das bebidas, de todos os bons vaqueiros. Aí se foi Sebastião Marinho cantando num pedido de Lucélia Borges e o Marco Aurélio, o poema Vaquejada ou Canção da Carmelita de Antônio, não, de João Alexandre Sobrinho, né? Poeta alagoano de Santana do Ipanema. Pois é, Nuno, teve uma coisa curiosa ontem, viu? Eu cantei esse poema Carmelita. Certo, poeta. É uma notícia chata, não, não coisinha, uma coisinha meio chata, mas a gente sempre fala. Que eu sempre cantei, gente. Eu canto nas horas de alegria e canto nas horas de tristeza. Quando a gente perde alguém. Tem feito isso demais a convite da família, atendendo a pedido da própria pessoa, né? Ontem me aconteceu isso. Um amigo meu, alagoano também, da mesma terra de João Alexandre. Só que João era de Santana do Ipanema e ele era de Anadia. Anadia já fica no Agreste Alagoano, né? Já não é seco como lá em Santana do Ipanema. Viu? Chamava-se Odilon. Um apologista nosso aqui da região aqui da Zona Leste, da região aqui de São Mateus, principalmente, que nos acompanha desde os anos, finalzinho dos anos 70, quando eu comecei a atuar aqui em São Paulo, que ele acompanha as cantorias. Era um apologista firme que nos acompanhava. E ele me pediu várias vezes, né? Ele descobriu que tinha um câncer de próstata, mas muito antes de sair, já, isso aí é um bocado de anos. Ele disse, olha, não esquece, hein? Se eu partir, você não esqueça de cantar na minha cova a canção da Carmelita, tá? Justamente era essa canção que ele pedia em toda a cantoria, né, nosso querido Odilon. E ontem, nosso querido Odilon se foi, ontem foi o enterro dele, no cemitério da Vila Curuçá. E chegou lá eu, Andorinha e o nosso Dejaci Ferreira, que é outro poeta pernambucano, terra do Andorinha. Também amigo do senhor Odilon. E a gente fez a última homenagem ao nosso grande apologista, nosso grande amigo, que se foi um problema na próstata. É uma coisa séria, né, rapaz? Já tinha 86 anos, mas era tranquilão, parecia um meninão. Esteve, não tem nem 20 dias, ele esteve numa cantoria minha e disse que estava meio queixoso, lá vai, mas foi à cantoria. Aí quando ele se foi, aí então a família já sabia de tudo, do despedido dele, que ele tinha feito em casa já. Aí me avisaram ontem, a gente foi cantar lá no enterro do nosso querido Odilon. É, tudo faz parte, fazer o quê? Então, Marco, minha querida Lucélia, obrigado aí pelo pedido, tá? E por nos acompanhar, tá? Aí é até bom falar a respeito, né? Porque homens do meu Brasil, né, façam os exames aí preventivos da próstata, né? Pra não acontecer esse problema aí, viu? Ela muita é danada, tá cedo, rapaz. Demais, né, por não cuidar, por às vezes é por preconceito, né? Muita gente tem um preconceito e tal, mas é bom se cuidar, viu? Ela é danada pra surpreender os cabos, é, viu? É, surpreende. Ela vai devagarzinho, quando aparece, o nego já tá. Eu não nego a vocês. Eu não nego a vocês, gente. Eu, como sou meio covarde, tenho medo de um bocado de coisa, né? Gosto de seguir na onda acompanhando. Desde os 45 anos, eu já estou com 71 anos. Agora em março, eu completo
72. Mas desde meus 45 anos que eu, todo ano eu faço exame. Muito bem, poeta com a gente aqui, o Renieldo Pereira. Tá acompanhando a gente aqui. Como é o nome do cabra? Renieldo Pereira. Renieldo Pereira. É. Os teus pais não tinham nome pra botar, não, Renieldo. Primeira vez com a gente aqui, viu? Um abraço a você, nego. É brincadeira. Obrigado aí pela presença, tá? Pela força. Nome diferente, né? Se destaca no meio da galera, né? Não tem problema nenhum. Bem quando o cara, né, tem um nome assim que é muito popular, aí todo mundo, quando se chama fulano, aí vem uns 10 pra sonhar, né? Eu até gostaria que os companheiros que nos acompanham, esses assim, mandem sua cidade de origem, pra gente falar da região, né? Facilita muito pra gente. O Renieldo, a gente não sabe nem de onde o Renieldo é. É capaz de ter até um parente nosso que a gente conhece por um apelido. Nosso querido Renieldo, manda aí falar de que cidade você está acompanhando a gente, viu? Obrigado, Renieldo. A Thalita Vitória Rodrigo, boa noite, meu nobre amigo. Boa noite, Thalita. Thalita Rodrigo? Thalita Vitória Rodrigo. Eita, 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 Thalita. Vitória Rodrigo, eu matei a charada. Thalita, quem é, meu Deus? Rapaz, às vezes o pessoal junta. É assim, ó. O pessoal no Facebook fala assim, ó. Começa a namorar, aí. Não sei se é o caso aqui, né? O pessoal junta. Não, eu acho nomes, que é mesmo. Né? Deve ser uma recém-nascida do casal Rodrigo e Vitória. Exatamente, deve ter juntado. Deve aí, ser. Né? Valeu, obrigado, nobre casal. O importante é estar com a gente aqui. A menina ainda está pequenininha, mas quem sabe lá, sendo neta do velho João Sabino, meu velho amigo, que hoje é saudade, foi um dos apologistas que eu também perdi, que me faz uma falta danada nas cantorias lá do Curimataú, que onde todas as cantorias estavam lá presentes. E antes da cantoria, ele saía convidando todo mundo, né, rapaz, com todo carinho. Me acompanhou muitos anos, desde os anos 70, desde quando eu comecei, antes de vir para São Paulo, ele já era meu apologista, meu acompanhante de cantoria. Um ano e meio aí atrás, aí, sofreu um desastre na danada de uma moto, que moto não rima com cachaça, né? E meu amigo João inventou de beber um pouquinho a mais, terminou se arrebentando. Fazer o quê, meu Deus? Vai, dono! A gente aqui, o Francisco Assis, boa noite, poeta, muito bonito. Ele falando aqui a respeito da canção da Carmelita. Valeu, Francisco de Assis, obrigado. Gorete Paulino, meu amigo, adoro esse corre, muito bonito. Não entendi bem o corre aqui, mas tudo bem. Juscelina Dantas, vai ser pela primeira vez que vou ouvir. Chegando aqui a Juscelina Dantas, viu? Juscelina Dantas, obrigado aí pela. Olha, ela devia dizer de onde era pra gente se basear, né? Pois é. Agora a gente já sabe que é de Arara, né? Nossa amiga da Luz lá em Pedra Lavrada. Boa noite, poeta. Boa noite, nono. Boa noite, amiga. Um cheiro da Luz. Lita Barbosa. Oh. Amém. Ô, Lita, um cheiro pra tu, Lita. O Leonardo Marinho. Oi, Sebastião Marinho, aqui é o filho de Bill Marinho, em Cacerengue. Opa, rapaz, então é o famoso Leoa. É Leoa. O cabra não bota o apelido, aí a gente não vai bota saber de jeito nenhum. Quando ele botou o Leonardo Marinho, eu sabia que era, tava no meu ninho, né? Mas... da família, né? É. Valeu, Leoa. Obrigado aí, nego. Dedé Santos Fátima, boa noite, poeta. Estou na escuta aqui em Currais Novos. Capital da Xelita, do doutor Tomás Salustino, lá no Siridó, Siridó, Rio Grandense. Carlos Silva, abraço, meu querido cantador. Poeta arretado, meu querido Carlos Silva, né, rapaz? É cordelista, é cantor. É um cigano, né, rapaz? Viajou que não tem. Não, viaja sem paragem. Um abraço pra tu, meu nobre baiano arretado. Marco Aurélio tá nos ouvindo, viu, Carlos? Quer ter o conterrâneo, hein, amigo? Bem, poeta, é o seguinte, nós estamos com 1 hora e 38 minutos de transmissão sem parar. Direto e reto, como dizem, né? Façamos o seguinte, não chegou mais nenhum pedido aqui de canção pra gente. Você escolhe mais uma canção pra cantar, poeta, e depois a gente vem aí com o Coqueiro da Bahia. Ah, ok. Pra gente fechar. Pois é, rapaz.
Nosso cumprimento também a Tainá, pela primeira vez sentou-se aqui na minha frente, parecendo uma cigana. É, as mulheres vieram aqui dar uma alegrada no nosso Adriana salão. Ali no recanto ali, que é Adriana minha cunhada. Adriana Dagmar, que semana passada, 3 semanas, Tainá, né, ficou aqui transmitindo junto com você. Você viu, lá encontrou os pais da Tainá? Encontrei, rapaz, os dois, rapaz, um namoro danado, lá no meio da festa, agarrado lá nos danados. Quem, os dois? Nosso querido Edivan e a Margarida, viu? Tanto abraço e beijo que eu fiquei até abismado. Olha aí. Então o negócio tá funcionando, né? O negócio tá bom, viu? Ô Marco Aurélio, você tá ouvindo esse programa, nego? O Marco Aurélio tá ouvindo. E o Marcos Teixeira também, né, rapaz? Lá no Rio Grande do Norte. Dois Marcos, né? Um conhece e outro sem. Todos aliados à mesma linha. Companheiros, eu tô preocupado, viu, Marco Aurélio? E Marcos Teixeira, doutor Marcos. É o seguinte, rapaz, na minha época, a minha geração, e antes de mim, os cantadores usavam, quer dizer, pesquisavam os trabalhos dos cordelistas, né, rapaz? Viu? Cantadores, quando queriam, quando um cordelista lançava um trabalho novo, os cantadores iam lá em cima para pegar um texto, para aquilo ali, para aquilo lá, pegar uma frase bonita, uma palavra rebuscada, né? Nesses campos, né? Então os cantadores procuravam seguir o caminho dos cordelistas. Aliás, a maioria dos cordelistas também do passado também eram cantadores, que Marcos sabe disso, os dois Marcos sabem disso aí, né? E hoje eu tô vendo um problema, né, rapaz? Um problema danado. Os nossos cordelistas hoje, eu também faço parte, embora seja só um escritor de um cordelista de um livro só, que é Romeu e Julieta, já pela uma força feita pelo Marco Aurélio, da editora Nova Alexandria. Pois é, e a gente escreveu, né? Então é o seguinte, eu tô notando uma coisa meio distante, rapaz, meio esquisita. Que o cantador ontem procurava os cordelistas para se orientar em cima do trabalho dos cordelistas. E hoje, velho, eu não tô vendo isso aí não, viu? Eu não sei o que é que está acontecendo com os nossos cordelistas, com os nossos novos autores. Será que foram os cantadores que desenvolveram mais do que os cordelistas, Marcos? Os dois Marcos, depois vocês me respondem, tá? Eu estou encabulado com isso, que eu me criei a gente adorando os cordelistas com respeito enorme, rapaz. Eu vi uma vez José Camelo Rezende, eu fiquei... Perdi até a fala quando vi Zé Camelo. Quando eu me encontrava com Antônio Eugênio, eu tinha que falar baixo, rapaz. Ler até as expressões de Antônio Eugênio, era incrível, né, rapaz? Natanael de Lima, Francisco Salles Areda, o menino lá de Cosmo da Silva, acho que era Cosmo da Silva, que era um moreninho pernambucano. Muito meu conhecido. Então esses cordelistas, quando eu via esses caras, a gente tinha um respeito muito grande. E hoje não, o cordelista não está impondo nesse campo, né? Então, Marcos, analise um pouquinho isso aí, tá? Vamos continuar com o nosso trabalho. O que é que tem? O Leonardo Marinho falando isso mesmo, sou leoa, viu? Bem, o Carlos Silva falou, venha cá no sertão baiano. Vai, um abraço para tu, nego, aí na nossa querida Bahia. A Daluz mandando aqui um abraço para Adriana. Falando, toca a canção Gamado na Vizinha. Pois é, Leonardo, cantou no Já princípio. Cantei, Leonardo, tu chegaste atrasado. Deixa pra quinta-feira, tá? Muito bem, poeta. Então escolha mais uma canção aí na sequência. Aí, não tem nenhum pedido, né? Não tem não. A Tainá tá fazendo um pedido, da pela primeira vez, né? Ela quer aquela mesmo que você cantou agora há pouco, né? Que é...
a casa de Alpendre, né? Igual o rapaz falou lá. Já cantei, nega. Chegou atrasada, tá? É brincadeira. Na próxima quinta eu canto pra você de novo, tá? Vamos lá, mamãe e papai, bora. Vamos lá, poeta. Otacílio Batista, mamãe e papai. Hoje eu cantei Otacílio pra danado. Cantei Tempo de Criança, Lua Divina e agora Mamãe e Papai. Otacílio era de Itapetim, margem do Rio Pajeú, estado de Pernambuco. Mais um que pegou uma melodia de João Alexandre, ó. Ô mamãe querida, tu és minha vida, minha doce guarida, meu santo presente. Teu riso amoroso, meu pranto acabou, se sou o que sou, devo a ti somente. Papai, que tanto me atrai, teu nome não sai do meu coração. Cresci ao teu lado, mirando os espelhos, os vossos conselhos não esqueço, não. Papai, velho amigo, em qualquer perigo, tu estás comigo na vida ou na morte. Que o pai é do filho a felicidade, não há tempestade que um pai não suporte. Querida mãezinha, tão calma, velhinha, cabeleira alvinha, parecendo véu. Sorrindo ou cantando, tens tanta beleza, retrata a pureza dos anjos do céu. Noite de dia, papai é meu guia, de mim o que seria sem ele, sem ela? Tudo quanto eu quero, mamãe adivinha, quanto mais velhinha, mais meiga e mais bela. Pai amado, teu nome é sagrado, por mim adorado, tu és meu juiz. Disse o Criador no Monte Sinai, respeitas teu pai que serás feliz. Jesus, ao vê-lo na cruz, os olhos azuis, o pranto corria. Oh, quanta saudade, tristeza e amor entre o Salvador e a Virgem Maria.
passarinhos cantavam em seus ninhos, fiz estes versinhos dedicando aos pais. Mamãe é rainha, papai é o rei, dos dois eu não sei de quem gosto mais. Mamãe é rainha, papai é o rei, dos dois eu não sei de quem gosto mais. Mamãe e papai de Otacílio Batista. E aí, Nono, como é que está? Bem, poeta, aqui com a gente a Linda Mendes. Boa noite, meu amigo poeta, que bela voz, que Deus te proteja infinitamente. Bom dia, Linda Mendes, está no Ceará. No Ceará. Pois é. Essa é a ouvinte nossa. Raimundo Clementino também com a gente. Raimundo Clementino, um abraço. João Luz. Boa noite, poeta Sebastião. Poeta, mande aí um alô para a poetisa Juciana Miguel. Deixa eu ler o restante aqui da mensagem. Deixa eu pegar aqui. E se for por Juciana Miguel, é o poeta Matias, em Vinhedo, São Paulo. E se for possível, canta a canção Volta, Mamãe. Pois é, rapaz, já cantei Mamãe e Papai aqui, eu ofereço a vocês, né, rapaz, porque essa da mamãe eu não sei. Então, Juciana, meu querido Matias, meus cumprimentos a vocês e obrigado aí pela força, tá? Zelma Costa, boa noite. Alô, Zelma. Zelma é filha de Minervina Ferreira, nossa poetisa extraordinária. Ela mora em Goiás, né? Goiás, exatamente. Bem, poeta, então são esses os recados. Já vamos aqui agradecendo a toda a turma que acompanhou a gente. Vamos para o nosso coqueiro da Bahia. Não esqueça de colocar o nome do marido Dadá, não é isso? Muito bem. Ô, Maria. Pois é, rapaz, eu quero pedir desculpa aos companheiros, que no começo a gente andou aqui meio... Demos uma patinada, né? É. Mas não foi culpa nossa, foi um problema do próprio Facebook, né? Mas estávamos transmitindo, como estamos transmitindo ainda pela rádio ucrã.com.br. Depois a marcha engatou e foi direitinho. Engatou e deu tudo certo. E é assim, né? Enquanto a gente não sai, o pessoal vai chegando. Rivaldo Menezes, boa noite, poeta. Muito bom. Mande um alô para o poeta cordelista Rivaldo Menezes, em Recife. É, o Rivaldo, ele é filho, ele é irmão do Rogério Menezes, lá de... São oriundos de Imaculada, Sertão da Paraíba, lá do costado de Teixeira, da Serra de Teixeira. Chegando por aqui também, Fernando Souza da Silva, boa noite. Olá, Fernando, obrigado aí, velho. E vamos lá, 1 hora e 52 minutos, hein? Hoje batendo todos os recordes possíveis. Então vamos lá com o Coqueiro da Bahia. De minha parte, agradecendo a todos que participaram. Fiquem aí com o poeta Marinho. Obrigado aí, muito obrigado, Nono. Valeu, poeta. Até quinta-feira. Se o Criador de todo o universo nos permitir. Quando a gente... E o Fernando... Trazendo uma viola, um cantador e muitos poemas interagindo com vocês. E o Fernando Souza pedindo para você colocar aí no Coqueiro da Bahia o nome de Jaqueline. Fernando Souza? É, tá pedindo aqui para colocar o nome da Jaqueline aí no Coqueiro da Bahia. Souza pede que a gente opine com o nome de Jaqueline, quem está curtindo agora. Pois com certeza ela ama cantoria, Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vou. Lucélia, Borges, Pedro, Ivo e Marco Aurélio, os três entram nesse prédio que estou apresentando agora.
são oriundo do berço da cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Curiolano, Sérgio Grande, repentista, que conhece que é o artista que trabalha a cada hora. Canta seu mundo, sua paz, sua alegria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. De Dadá que hoje encaram a saudade de Arara e de Olho d'Água de Fora. Lá de Matinhas, Bacalhau, de Serraria, coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Então convido nossa turma verdadeira, que na próxima quinta-feira a gente traz a sonora. Tem a viola, tem recado e cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos. Quer ir mais eu, vambora. Obrigado, gente, por mais um quadro. Pois é, você acompanha aí o poeta Sebastião Marinho na live pelo Facebook, também aqui pela rádio ucram.com.br. Fica o nosso convite para nos encontrarmos novamente.